incomodar os zagueiros pra ter... Olha o cara vindo aí, caralho. Um centroavante de origem. Não, goleiro, sai de gol não, porque eu vou fazer gol, goleiro. Corre, vagabundo. Corre, vagabundo. É seu. Vai pra dentro da área. Não tenta me pegar, não. Só foge. Só foge. Não faz isso. São Paulo vem mais forte pra... Ah, não, porra, mano. Segunda etapa. Meu Deus, esse meu time é muito burro, velho. Como é que um imbecil desse vai de frente pra bola pra jogar pro adversário? Vai tomar no cu. Uhul! Eu fiquei mal chateado, mano. Nem fiquei bravo mesmo. Fiquei tristão, mano. E o Felipe... Olha o deitado do caralho. Vai tomar no cu. Alves, isso. No gol, Felipe Alves. Vai, goleiro. Fala uma coisa, meu irmão. Defende essa porra aí. E aí, chupa essa manga aí, otário. Que cabe escroto da desgraça. Vai vir uma bomba. Fudeu, pegou, isso é um filho da puta, rapaz! Chupa, trouxa, seu lixo! Saca é tua, Tafarel, filha da puta, aí show! Filha de uma puta, rampeiro, desgraçado, mano. Def! Fernandinho. É zagueiro, pô, que é zaga, porra! Que tá na retranca, papai! Felipão chamou o Romo. Ó, o Cabalão, Cabalão, Cabalão no... Cabalão, onde, meu irmão? Sai de trás de mim, desgraça, vai pra puta que te pariu, caralho! Chamou o Malus, mas o jogo não parou. Eu não sei marcar mais, mano, essa porra. Tá no meio da perna. Quebra, quebra! Um, dois ainda não entraram. E já... A minha missão aqui é violência, véi. Estamos chegando a 20 minutos. Os caras tão querendo me matar, véi. Os caras tão me focando. Ó, o louco juiz comprado dos infernos. Por que tu fez isso, corno do caralho? Foi. Vitor Bueno. Sou o maior pegador de pênalti da história. Cala a boca aí, mama pomba do caralho. Na porra do jogo, você é homenzão, né? Agora vem na mão aqui, ô filha da puta do caralho. Tio, pé direito na... Golaço! Ah! Pô, dá uma vontade de chorar mesmo, eu juro por Deus. Pô, tava mal feliz, mano. Estragou todo meu dia nessa porra. Ah, vai tomar no cu, cara. Esse bagulho não dá, mano.